O CMDCA, em parceria com o SEMAS, ofereceu uma capacitação. Além dos conselheiros tutelares, titulares e suplentes, foi convidada também a rede de atendimento à criança e o adolescente e os orientadores das escolas municipais e estaduais. Um treinamento sobre a prática cotidiana do conselho no atendimento de todos os casos. Acabou de entrar um grupo novo de conselheiros tutelares aqui em Rolim de Moura, no dia 9 de janeiro. Todo o Brasil, né, teve o processo de escolha unificado. E agora, nesses dois dias, o treinamento prático sobre o atendimento do conselho tutelar. É importante, então, que a rede também esteja aqui. Nós temos aqui profissionais da educação, da saúde, da assistência social, porque todo o atendimento do conselho tutelar se dá no trabalho em rede. Então, hoje a gente vai falar sobre os atendimentos cotidianos do conselho. Amanhã é um tema bem mais complexo e denso, que são os casos de violência sexual contra crianças e adolescentes. Qual que é o fluxo correto de atendimento dos casos de violência sexual contra criança e adolescente, passando pelo conselho tutelar, delegacia de polícia, polícia militar, saúde, assistência social, porque são os casos que hoje mais chegam no conselho tutelar, por exemplo, casos de violência contra criança e adolescente. É muita a importância da capacitação desses profissionais, pois a função deles é preservar a integridade das crianças e adolescentes. Nós precisamos agora qualificar, nós precisamos preparar essas pessoas para atuarem dentro da área. O que é ser um conselheiro tutelar? Quais são as missões de um conselheiro tutelar? Como é a atividade dele? E isso é o segundo passo de extrema importância para a comunidade. E nós tivemos assim a honra e o prazer de ter uma pessoa aqui que tem condição de dar muita orientação, tem condição de informar toda a nossa equipe de conselheiros tutelares. E nós também estamos estendendo isso para a região. Também tivemos aqui várias cidades que estão vindo aqui participar dessa programação com o BETIAD. Então, para nós, isso é de extrema importância, porque a comunidade vai poder cobrar, vai poder também auxiliar, porque a comunidade só não cobra, ela tem que auxiliar, né? Auxiliar a atividade dentro das nossas crianças e adolescentes, para que eles tenham cada vez uma qualidade de vida melhor. O treinamento que receberam será de ajuda ao lidar com casos de pedofilia, onde ainda há uma certa resistência ao tratar do assunto. Acho que a maior decepção é saber que a violência sexual, a maior parte das vezes, de quem está bem próximo da criança, tipo o avô, o irmão mais velho, o próprio pai. Quem mais violenta, quem está bem próximo da família. Acho que a pior dificuldade no dia a dia é confrontar com essa verdade que mostra que quem mais viola direito de criança e adolescente são os pais ou responsável. Outra dificuldade dos municípios de pequeno porte é a estrutura do município para atendimento. Onde está o IML mais próximo aqui de Rolim de Moura? É em Rolim? É em Cacoal? É em Jiparaná? É só em Porto Velho? Então, essa questão da estrutura que o município oferece para atendimento da demanda é um dos complicadores também. Nós nunca podemos esquecer que quem tem o poder de orientar e o dever de educar são os pais. O conselheiro tutelar, ele entra quando algum dos direitos da criança está sendo violado. Então, na verdade, é uma mãe, é um pai, é o avô, é o tio, é a família que tem toda a estrutura para poder educar e orientar. E nós damos um suporte. Então, nós não podemos, num exemplo assim, meu filho saiu de casa e eu vou chamar o conselho para trazer ele para dentro de casa de volta. Não é a missão do conselho. É você que vai dizer, realmente, meu filho, você não pode ir. Esse poder é do pai. Né? O conselheiro, se em algum momento estiver violando o direito da criança ou do adolescente, ele vai entrar em cena. Mas o poder de dar a liberdade de ir ou não ir, se essa criança ou esse adolescente beber, de automaticamente atuar a pessoa que vendeu a bebida para um menor de idade, aí é um procedimento do conselho tutelar, de notificar, de orientar, né? Mas quem tem o poder realmente de educação e o dever de educação e limites para os filhos, na verdade, são os pais. Não, eu pedi para amanhã guardar um pouco lá de fora.